Bom dia, tudo bem? Olha essa bagunça. Dá uma olhada. Tá sol lá fora? Tá sol lá fora, mas tá frio aqui dentro. Estou detestando esse frio. Jesus. E eu durmo de pijama curto porque o menopauso tá acabando com o meu ser. Tá me estressando. E eu vou arrumar aqui essa cama. Era pra trocar hoje roupa de cama, mas eu não vou trocar. E eu não vou aparecer, né? Que eu tô de pijama. Olha, meninas e meninos. Já cansei, viu? Esse frio não tá dando trégua. Vou mostrar pra vocês lá fora. Ai, meu Deus, eu vou lá fora tomar um sol porque eu não tô podendo. Oi. Olha, hoje é dia, sabe do quê? Já porque vai chegar os canos pra gente levar os canos da lavanderia, futura lavanderia até ali. Se eu vou concretizar essa lavanderia, não sei. Sei não, hein? Sei mais nada. Tá tenso. Olha o muro como ficou alto. É. Tá frio aqui fora, gente, pelo amor de Deus. Então vou arrumar a cama e vou lá pra fora. Daqui a pouco eu volto, que eu vou fazer muita coisa e vou mostrar pra vocês. A casa ali tá ficando bonita. Aqui embaixo é o comércio do cara. Então, eu tava pensando em contratar uma terraplanagem pra passar o trator aqui do lado. Pra nivelar lá na frente do terreno do lado. Do meu terreno aqui do lado. Tá vendo? Mas não sei que se eu vou. Porque eu tenho que tirar tudo isso daí de novo. Eu tenho que ocupar todos esses blocos primeiro, fazendo um muro, pra depois. Eu tenho que ocupar todo um bloco que tá lá atrás. E a parte da areia, né? Da pedra. Bloco, areia, pedra. É. E só vai faltar o cimento, lógico. Que não tem. Que cimento não dá pra armazenar porque ele empedra, fica empedrado. E aí, eu desocupando, gastando isso, eu vou dar uma limpada. Acho que vou passar até fazer terraplanagem aí. Contratar um profissional aí. E alinhar. Ajeitar o terreno do lado aí. Porque daí ele joga já a terra pra baixo aqui, ó. Já acaba com o matinho. Se bem que aqui, graças a Deus, o matinho baixo. No meu outro terreno lá, gente do céu. Uma hora eu vou lá mostrar pra vocês. O mato tá numa altura que só por Deus. Lá cresce pra caramba. É outro tipo de terra aqui, é vermelha. Agora vamos tirar todas essas coisas daí, tudo. Certo? E aqui, ó, vou tirar o criado dali, passar pra cá. Acho que eu tomei vergonha na minha cara, acho que eu vou envelopar ele. Que eu preciso distrair a cabeça, porque o negócio tá feio. Essa quarentena já tá começando agora a dar nos nervos. Tá bom, então. Aí eu durmo, daqui a pouco eu pego um lençol que eu achei aqui, perdido no meu baú para me cobrir, porque não aguento calor. Com esse frio eu não aguento calor. Entendeu? Só quem tá na menopausa que entende. Bora arrumar aqui, já mostro pra vocês como ficou. Pensa num edredom que amassa. Se dane. Eu não tô nem aí. Gelada. Veste casa esse aqui. Eu falei pra você, já tive um branco lá da Zelo, bagunçou tudo. Eu doei. Isso aqui também, qualquer hora já vai. Ainda tá novo, mas amassa pra caramba, ó. E você acha menos que eu vou passar, edredom? Passo nem roupa. Olha que vacalhação. Não tem problema, pelo menos tá esticado e tá pago. Né? Não devo nada pra ninguém. Amiga sua louca. Aí. Ai, que quentinha essa cor. Falando nisso, galera. Tem coisa pior que descascar esmalte escuro, né? Você ficar. Eu acho ridículo. Se descascou, ou tira e faz de novo. Agora eu vou abrir a janela. Eu vou colocar esse tapete aqui pra lá. Vou limpar esse quarto aqui, passar aspirador.
jogar lá fora. Que eu vou bater ele. É isso mesmo, amiga sua louca. Daí, eu vou pegar este negócio aqui, que era pra ser de uma mesa. Olha que avacalhação que ficou isso. E vou usar. Olha, perdeu. Era pra adesivar, mas é de adesivar a mesa de vidro. Ficou aí perdido. Vamos limpar aqui agora. Eu tenho muito pra fazer ali no. Pera, vamos ligar ali comigo, galera. Eu tenho muito pra fazer no. Naquele closet ali, porque eu quero esvaziar meu banheiro. Porque tem que ir já desapegando de coisas pra poder. Aí, o espelho do meu banheiro tá aí até agora, né? Pra poder começar a mexer nele um dia, mas tá osso. Eu no frio não sou ninguém. Meu Deus. Tá vendo aqui? É. Eu já queria arrancar tudo. Bom, enfim. Tá um no meu quarto, um no quarto do Vini. A gente não tá nem aí pra nada, amiga sua louca. Não estamos investindo em nada porque a gente não tem nem condições para isso. Então chegou o momento que eu rolei pra caramba. Deu encapar. Né? Inclusive, eu encapar as gavetas do closet que eu falei uma vez pra vocês que é branca. E daí, eu vou comprar uma peça da furadeira do Vini pra ele fazer os furos. Que vai ficar esses quatro puxador que tá ali, ó. Igual esse, tem uns ali igual esse. Vou colocar lá. Que era da compra do Vini que a gente jogou fora. Tá bom? Vamos ver como é que fica. Tá dando um pouco de trabalho? Tá dando um pouco de trabalho. Ainda falta essa daqui. Oi. Tá vendo? Tirei aqui, ó. O puxador. Sabe? Tá frio pra. Bah, caraca, aqui nesse lugar. Mas aí, ó. Eu não vou fazer lateral. Porque eu não tô afim. Porque daqui a pouco eu vou dar fim nesse imóvel também. Então, a lateral eu não vou encapar. Pelo menos hoje eu não pretendo. Ai, gente, eu sou muito perfeccionista. Não parece. Ah, mas a casa dela é bagunçada. Eu vim só pra ver a bagunça. Você veio? Ainda bem que você veio. Você não vai embora, não. Você faz maratona no canal e vê outros vídeos. E bora ajudar aqui a gente contribuir com a bagunça, né? No cascaio, né? No. Não sei se você entendeu, né? Mas assim, eu não gosto que fique bolha. Ficou um horror. Mas eu vou ficar assim mesmo, porque eu não tô podendo, não tô afim. Terminar a última gaveta e vou colocar também lá no rodapé. E chega. Miga sua louca. Olha, um conselho que eu lhe dou. Eu uso o cartão de crédito, velho. Olha. Olha, ó, tá estragando aqui. Ah, não, é adesivo. Tô podendo não, hein? Olha isso. Eu adorei o resultado.
Não ficou aquela Bastemp? Mas, gente, como eu queria fazer. Agora, galera, deu um pouquinho só de bolha, mas eu acho que ficou bacaninha. Aqui também dá um probleminha, ó. Eu tô comendo. Tomando um cafezinho. Falei, vou gravando antes que eu esqueça. Né? Dê um joinha aí pra gente. Tá bom, meus amores? Aqui, ó. Tem que fechar aqui, senão o sol, ó. Ó. Oi. Uma benção. Deixa eu colocar já agora. Eu passei aspirador aqui, passei mop. Já bati o tapete lá fora. Não vou lavar ele agora. Gostaram? Queridos amiguinhos, eu amei o resultado. Nossa, ficou muito legal essa cor, né, gente? Nossa, que fofinho. E sobrou pra caramba. Dá pra fazer bastante coisa. Depois eu vou organizar meu closet, vou mostrar pra vocês. Vou encapar as minhas gavetas ali, tá bom? Beijo, meninas!